Rapaz, o negócio tá meio abandonadão. Ah, meu Deus, tô meio abandonado aqui. Meu Deus, olha. Rapaz, eu conheci isso aqui, ó, desde 87. Fizeram essa aqui, fizeram essa pracinha, desmanchou pra fazer outra até agora. Ah, meu Deus, tô abandonado. Aqui, ó. Situação, ó. E aqui é considerado já o centro de Ouro Preto, tá? Tá? Aqui é. Você vê a situação, cara? Você vê a situação, ó. Rodoviária aqui, ó, cento e poucos metros. Duas igrejas ali, né? Ali é Uniouro ali atrás, aqui cento e poucos metros. Agro Show Norte ali. Uma Assembleia de Deus, outra Assembleia de Deus, outra Assembleia de Deus, outra Assembleia de Deus, outra Assembleia de Deus. Cristã do Brasil ali. É, tô meio abandonadona aqui, né? Ah, meu velho, tá meio abandonadona aqui, é.